Completando a Pokédex em ordem numérica. Sim, eu vou completar a Pokédex de Kanto em ordem numérica. Devo dizer que não fui eu quem inventou isso aí, foi o youtuber Kiwi. E eu achei da hora fazer isso aí. E se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece do like, de ativar o sininho. Quem comenta primeiro aparece no próximo vídeo, como fez o Bruno Catarino, que comentou um. Beleza. Bora. Comecei a run no Leaf Green e peguei logo o primeiro Pokémon da Pokédex do Bulbasaur. E passamos correndo pela rota porque eu não quero capturar nenhum Pokémon por aqui. Vencemos o Brock e enfrentamos alguns treinadores. Isso foi o suficiente para evoluir o Bulbasaur para Ivysaur. Eu tava meio cansado de treinar, então usei algumas Hair Candy que peguei no meio do caminho, ou seja, duas, e evoluí o Ivysaur para Venusaur, no nível 32. E agora eu troco pro FireRed porque os próximos números seguem sendo de iniciais. O Charmander é o número 4. Aliás, não tem um filme com esse nome? E no nível 16, Charmander evolui para Charmeleon. Pegamos então o Dawn Fossil. Eu tenho de lembrar de pegar o Helix Fossil num outro save. Charmeleon, no nível 36, evolui para Charizard. E lá vou eu criar outro save para o Leaf Green. E pegamos o Squirtle. Aliás, eu apaguei o anterior. Seria mais inteligente eu baixar duas ROMs diferentes do Leaf Green. Mas depois eu comento o porquê disso. E evoluímos o Squirtle para Wartortle no nível 16. Então, no nível 36, Wartortle evolui para Blastoise. E agora temos um problema. Temos de voltar para a Floresta Viridiana para pegar o nosso décimo Pokémon, o Caterpie. Para isso, precisamos usar Cut. Entre o Charizard e o Blastoise, só o Charizard aprende Cut. Lembra que eu deletei o save com o Venusaur? Então é, a gente tem que ensinar um Cut pro Charizard. Que estranho. Usei o Cut aqui e eu ainda não venci a Misty, que vacilo. Beleza, venci e então usa a Pokébola no Caterpie, bom demais. E tu pode encontrar Metapod na floresta, mas eu não tive paciência e evoluí o Caterpie nível 7 para Metapod. E no nível 10, Metapod vira Butterfree. E a gente volta para a floresta onde capturamos uma Weedle bem teimosa. Weedle no nível 7 evolui para Kakuna, e a Kakuna no nível 10 evolui para Beedrill. E voltando para a primeira rota do jogo, achamos o Pidgey. Ah, isso vai demorar. Pidgey no nível 18 evolui para Pidgeotto. E Pidgeotto no nível 36 evolui para Pidgeot. Voltando novamente para a rota inicial, a gente captura um Rattata. E a gente deposita o Rattata para o Velho Daycare. A cada passo a gente ganha um XP. E o Velho Daycare é meu brother, mano. E eu vou passar muito tempo aqui. Rattata no nível 20 evolui para Raticate. Encontramos o Spearow e capturamos. Spearow! Nível 20 evolui para Firo. A gente captura o Ekans na rota 4. E Ekans no nível 22 evolui para Charmander. E o Pokémon de número 25 é o Pikachu. Capturamos sem muito problema na Floresta Viridiana. A gente compra Thunderstone e a gente evolui para Raichu. Pegamos o Sandshrew nessa rota. A gente trocou pro Leaf Green, porque é um Pokémon exclusivo desse jogo. Sandshrew no nível 22 evolui para Sandslash. Na rota 3, a gente captura o Nidoran Fêmea. Nidoran Fêmea com nível 16 evolui para Nidorina. Nidorina com Pedra da Lua evolui para Nidoqueen. Fiz uma troca de Nidoran Fêmea para pegar o Nidoran Macho, porque na Wild Area é 1% de chance às vezes para achar. Nidoran Macho nível 16 evolui para Nidorino e Nidorino com Pedra da Lua evolui para Nidoqueen. Decido capturar a Clefairy pelo FireRed, porque no Leaf Green eu já usei as duas Moonstone que a gente pega no Mount Moon. Clefairy com Moonstone evolui para Clefable. Mudo para o Leaf Green porque o Vulpix é exclusivo de versão. Vulpix com Pedra de Fogo evolui para Ninetales. E aqui eu ratei. Eu achei que ele estava gravando o emulador com FireRed, mas eu estava com Leaf Green, por isso aumentou de 38 para 39. Capturei a Jigglypuff na rota 3 e evolui para o Wigglytuff com Pedra da Lua. E aqui foi 39 para 40 porque eu capturei um Zubat no Mount Moon. No mesmo erro, eu evoluo ainda o Zubat para Golbat no nível 22. Eu me dei conta disso e segui em frente. Assim, capturei o Oddish. E Oddish no nível 21 evolui para Gloom. E Gloom com Pedra de Folha evolui para Vileplume. E chegando no Monte Lua, a gente encontra Paras e capturamos. Paras no nível 24 evolui para Parsect. Chegamos nessa rota aqui e capturamos o Venonat. E Venonat no nível 31 evolui para Venomoth. E o próximo Pokémon é o Diglett, que eu já capturei. A caverna pode até ser de Diglett, mas também existem Dugtrios, que não deixam de ser três Diglett, né? Vai ver que é por isso. E assim capturo na última Pokébola, o bicho insistente. Na rota do Daycare, a gente paralisa e captura o Meow.
Meow no nível 28 evolui para Persian. E eu lembro que é mais fácil achar Psyduck com Super Rod na Safari Zone do que em outros lugares. Psyduck no nível 33 evolui para Golduck. Na Rota 3 encontramos um Pokémon logo no início, o 56º Pokémon da Pokédex, o Mankey. Mankey no nível 28 evolui para Primeape, onde capturei o Vulpix no Leaf Green e capturo o Growlithe no Fire Red. Ah, o Growlithe é exclusivo do Fire Red, tá? A gente compra Pedra de Fogo e Growlithe evolui para Arcanine. Nessa rota uso a Good Rod e capturamos o nosso Pokémon Girino, Poliwag, que no nível 25 evolui para Poliwhirl e com Waterstone para Poliwrath. Veio Abra usando Hypnosis e Great Ball, fica bem mais fácil capturar. E ele no nível 16 evolui para Kadabra. E para evoluir para Lacazette é por troca, mas meu emulador nem tem Cabo Link. Eu sei que eu poderia baixar o emulador com Cabo Link, mas eu preferi usar PKREX. Ah, e daí ele evoluiu para Lacazette, já era, GG. Machop foi capturado na Rock Tunnel. Machop no nível 28 vira Machoke. E botei PKREX e virou Machamp. Nessa rota a gente vai capturar o Pokémon exclusivo do Leaf Green, Bellsprout. Bellsprout no nível 21 evolui para Whipping Bell, e Whipping Bell com Pedra de Folha vira Victory Bell. E como no save do Leaf Green ainda não tinha Surf, decidi pegar o Tentacruel pelo Fire Red mesmo. Tentacruel no nível 30 evolui para Tentacruel. A gente vai até o Rock Tunnel e capturamos o Geodude. Geodude no nível 25 evolui para Graveler. Graveler, PKREX, Golem. Botei o Golduck no Daycare porque eu precisava vencer o Blaine. Chegando na Save Islands, então a gente captura o Ponyta. Ponyta no nível 40 evolui para Rapidash. Cheguei na Stifon Islands e aqui encontramos o Slowpoke exclusivo do Leaf Green. Slowpoke nível 38 evolui para Slowbro. A gente chega no Power Plant e captura o Magnemite. E como não somos tontos, capturamos o Magneton. Capturamos outro Spearow e aí troco pelo Farfetch'd. Na rota próxima ao Fly, eu capturo o Dudo. Fiz isso no Leaf Green porque eu não tinha nenhum Pokémon bom voador no Leaf Green e eu preciso usar Fly, né? Dudo no nível 31 evolui para Dodrill. Na Stifon Islands a gente encontra o Seal, que no nível 34 evolui para Dewgong. Existe Grimer na mansão em Cinnabar e também existe Muk. Com o Super Rod em Pallet, a gente captura o Shellder. Shellder com Pedra de Água evolui para Cloyster. A gente captura na Torre Pokémon um Gastly. Gastly no nível 25 evolui para Haunter. Haunter, PKREX, Gengar. Chegando no Rock Tunnel, capturamos o Onix. Perto da rota da Diglett Cave, encontramos o Drowsy. Drowsy nível 26 evolui para Hypno. Good ou Super Rod em vermelho nos permite capturar o Krabby. Krabby no nível 28 evolui para Kingler. No Power Plant, encontramos e capturamos o Voltorb. Voltorb, nível 30, evolui para Electrode. Na Safari Zone, captura o Exeggutor. Com Pedra de Folha, ele vira Exeggutor. Na Torre Pokémon, encontramos o Cubone. Cubone, no nível 28, evolui para Marowak. Derrota o Black Belt e a gente pega o Hitmonlee. Venço ele no Leaf Green também e pego o Hitmonchan. E que viagem! Mal troquei por Leaf Green e já precisei alterar pelo Fire Red, que o Psyduck é exclusivo do Fire Red. E eu tive de trocar o Golduck pelo Lickitung. Na mansão em Cinnabar a gente captura o Koffing, e Koffing no nível 36 evolui para Wizzing. Safari Zone a gente captura o Rhyhorn. Rhyhorn no nível 42 evolui para Rhydon. Depois de muito procurar no Safari Zone captura a Bola Rosa. A gente surfa abaixo de Pallet e na graminha encontramos o Tangela. E na Safari Zone a gente captura o Kangaskhan. Não foi tão rápido assim não, tá? Usamos Super Rod aqui na Nugget Bridge e capturamos o Horsea. Horsea no nível 32 evolui para Seadra. E aqui na Safari Zone a gente captura o Goldeen. E é legal que aqui também dá para capturar o Seeking. No Leaf Green também fui atrás da Super Rod. E assim captura o Staryu, que é exclusiva. E com Pedra de Água evolui para Starmie. E chegando nesse treinador aqui a gente troca o nosso Abra pelo Mr. Mime. No Fire Red capturamos o Scyther, que é o exclusivo da versão. Onde capturei o Poliwag, capturo o Poliwhirl. E troca esse Poliwhirl por Magikx. A gente vai até o Power Plant e capturamos o Lectabuzz. Então, no safe do Leaf Green, a gente precisa vencer o Blaine. E eu faço essas coisas para ter acesso a Save Islands. Fiz isso até para chegar no Magmar, que é exclusivo do Leaf Green. Só vem. No Safari Zone capturamos outro exclusivo, o Pinsir. Ainda na Safari Zone capturo o Tauros.
Ah, e eu comprei o Magikarp do vendedor, tá? Lá na sendo Pokémon perto da Mt. Moon. E capturo facilmente o Gyarados. Depois de vencer o Gary, conversamos com esse funcionário que nos entrega o Lapras. E na direita de Fuchsia encontramos um Blastoise. Digo, um Ditto. Foi necessário dar Stun Spore, mas na última Ultra Ball ele cedeu. Pegamos então no prédio grandão de Celadon, o Eevee. Eevee com Pedra de Água evolui para Vaporeon. E aí, Eevee com Pedra de Raio evolui para Jolteon. Só que, claro, eu tive que trocar a versão. Daí, eu precisei excluir o save do Leaf Green e começar um novo. Pois é. Aí, eu acabei pegando outro fóssil mesmo. E eu fiz tudo isso para o Flareon, né? Que é só evoluir o Eevee com Firestone, olha só. E com 9.999 moedas, a gente consegue pegar o nosso Porygon. Seja bem-vindo. Pelo Leaf Green, falei com o doutor. E eu entreguei o fóssil de Helix, e ele me devolve o Omanyte. O Omanyte evolui para Omastar no nível 40. Já o Domo Fóssil vira um Kabuto. Kabuto no nível 40 evolui para Kabutops. Entrego o Old Ember para o cientista, que vira um Aerodactyl. Não um cientista, tá? O Old Ember. Depois de muito dar a volta, a gente finalmente captura o Snorlax. E hora de ir até os lendários. Captura o Articuno na Siphon Islands, o Zapdos no Power Plant, e o Moltres na Ilha 1. Na Safari Zone, pesco o Super Rod e encontro o Dratini. Dratini nível 30 evolui para Dragonair. E por fim, nível 55, Dragonair vira Dragonite. Então eu vou até lá e venço a liga. E eu fui ver o que faltava no save do Fire Red. E aí eu usei o Pekahex para ir registrando tudo, porque vocês viram eu capturando, né? Vamos para a Cerulean Cave e. É, precisa fazer a quest das ilhas. Ô, chatice! A gente encontra então o nosso último Pokémon, o Mewtwo, que entra na Master Ball. E aí o professor Carvalho nos diz: parabéns! Que legal! Pelo menos o representante da Game Freak vai lá e nos dá um certificado. Ele também deu parabéns, tá? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque realmente deu muito trabalho. Esse foi um dos desafios mais chatos que eu já tive de fazer, sério. O desafio do professor Carvalho, ele é mais legal porque, tipo, tu não precisa. Ah, eu tenho que evoluir esse Pokémon nesta ordem, esse outro só depois que eu evoluir esse primeiro. Não, o desafio do professor Carvalho, tu pode evoluir vários Pokémons numa mesma hora. Esse aqui não, esse aqui tu tinha que voltar tudo de fazer por causa do próximo Pokémon. Isso era chato, eu reconheço. Enfim, Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.